Boa noite, sejam bem-vindos a mais um Conversa Legal. Para quem acompanha o Conversa Legal, hoje nós vamos falar sobre um tema muito importante, que é a reforma tributária. E para falar sobre o tema de hoje, eu trouxe aqui o nosso ilustríssimo Brasil Salomão, da Brasil Salomão Matos Advocacia. Doutor, boa noite. Boa noite, doutor Alexandre, boa noite a todos que acompanham Conversa Legal. Estou muito contente de estar aqui, muito honrado com o convite. Nós que estamos aí felizes com a sua presença, tá? Eu queria que, para começar, você se apresentasse ao nosso internauta. Eu sou fundador de um escritório que tem 46 anos de existência, Brasil Salomão e Matos, a matriz em Ribeirão Preto, com filiais em São Paulo, Campinas, Franca, no estado de São Paulo, Belo Horizonte, Goiânia, em Três Lagoas, no estado do Mato Grosso do Sul. Estamos projetando agora a abertura da nova filial em Belém. Somos 117 advogados, sócios e associados. Atuamos em todas as áreas, menos a área penal, mas temos parceria nessa área com escritórios de porte e renome. E gostamos do que fazemos, por isso estamos muito contentes de estar aqui. Que bom! E a apresentação mais como uma formalidade, né? Porque não tem quem não conheça o Dr. Brasil, né? Aqui na área tributária, né? Doutor, vamos começar a falar sobre o nosso tema. Como é que está aí o projeto de reforma tributária? Olha, doutor Alexandre, imaginar que vai aparecer uma reforma tributária num pacote fechado, contemplando a maioria ou quase todas as arestas das dificuldades atuais das cobranças tributárias, isso não existe, isso é uma utopia e não vai acontecer. Seja porque a reforma tributária é como nós desejamos, ela se configurou na sua forma mais exata em 1965 com a emenda constitucional número 18. Passou a tratar do ICM, extinguir tributos que se repetiam em incidências múltiplas, como o IVC, o antigo imposto de consumo, que virou IPI. Então, essa reforma, nos seus aspectos fundamentais, ela foi feita em 65, mantida pela ditadura militar, que editou duas constituições, né? Uma em 67, uma em 69, mas que respeitou aquele norte dado pela emenda constitucional número 18, 1965. Então, a partir dali, o que vem acontecendo hoje é uma reforma fatiada. A cada instante, seja o Poder Executivo, seja o Legislativo, mas sobretudo o Poder Judiciário, que tem interferido muito, está fazendo, e a palavra é essa mesmo, por fatias a reforma tributária. Não teremos, lamentavelmente, o pacote que todos nós queríamos de uma reforma definitiva, global, totalmente fechada nos campos de demandas. O senhor acha que tem um prazo para que isso aconteça? É breve? Como, na sua visão, qual que é? As fatias têm acontecido. Por exemplo, essa semana, a Fazenda, a presidente Dilma, cuidou de atenuar o conflito do ICM, que há entre os estados, e que é um dos grandes objetivos que se sonha como parte fundamental de uma reforma tributária. Ela acabou de regularizar esta semana, criando um fundo seria um amortecedor para aqueles estados que irão perder com a reforma tributária do ICM, só com a reforma do ICM, e que tem impedido que se consolide. Os recursos desse fundo virão da tributação que passa a incidir sobre alguns produtos importados e algumas facetas da exportação. Então, o que há de expectativa para breve é essa normatização dessa semana que nós estamos, do governo federal, criando um fundo para ver se consegue conciliar o interesse dos estados. Fora isso, como ela já aconteceu a fatiada, não há um prazo para acontecer. Ela continuará acontecendo por etapas, por peças, menos pelo executivo, menos pelo legislativo e mais pelo judiciário. Perfeito. Doutor, você que está constantemente aí em contato com os empresários, né? Quais são os principais desejos do empresário em função de uma reforma completa? O maior desejo é a segurança jurídica, que ela hoje está muito arrebentada. Seja na questão, por exemplo, dos tributos municipais, que muda de um município para o outro,
da federação com vários estados com poder de tributação, seja sobre o IPVA, seja sobre o ICM, que é um tributo muito mais caro, o ICMS, que é um tributo muito mais caro. Então, o que o empresariado brasileiro deseja hoje é segurança jurídica, saber que as regras não serão mudadas no meio do jogo. Infelizmente, isso continua acontecendo e não há uma perspectiva, salvo por interferência do judiciário, que essa possibilidade de segurança jurídica seja outorgada ao empresário brasileiro. Sejam os grandes empresários, sejam os médios, inclusive aquelas pessoas físicas que hoje se lançam aí com microempresas, pequenas empresas e até mesmo as Eireles. Não temos segurança jurídica, não é possível assegurar uma empresa que abre hoje, conhecendo as regras de hoje, que elas serão mantidas amanhã. Realmente essa falta de consistência nas decisões está afetando todo mundo. Ninguém acredita mais numa decisão, né? Isso é facilmente percebido aí no empresário hoje. E o problema maior, doutor Alexandre, é que isso tem afastado algum capital estrangeiro de vir se estabelecer no Brasil, porque eles estão acostumados com uma segurança total, leem na nossa Constituição que a segurança é mantida, até no preâmbulo da Constituição, é uma Constituição que fala em segurança jurídica, e, no entanto, quando eles vão verificar a prática, não existe essa segurança. Entendi. Na sua visão, vai existir aquela comentada fusão do PIS e COFINS aí? Vai. Essa é uma das poucas notícias boas, né? Nós já conseguimos, como todos os escritórios de advocacia, escritórios contábeis e assessorias, verificar o texto que foi montado para a fusão do PIS e COFINS, o que passa a ser uma grande vitória. Não em diminuição da carga tributária, mas da diminuição da burocracia. Aquelas informações repetidas que são passadas para o PIS e para a COFINS, elas passam a ser unificadas, diminuindo bastante o custo burocrático e o tempo burocrático gasto pelo empresário. Do mesmo jeito que a gente comentou, ICMS e ISS, na sua visão? Não vai acontecer essa fusão. Era um sonho nosso, porque o nosso ICMS é copiado da comunidade europeia e lá já aconteceu, é o IVA, né? O IVA, Imposto sobre o Valor Acrescido, Imposto sobre o Valor Agregado, é onde todas essas circulações de serviços e econômicas foram embutidas em um único tributo e com perfeito respeito à não cumulatividade. No Brasil já se tentou isso, grandes representantes das comunidades empresariais já levaram ao Congresso, já levaram ao presidente Fernando Henrique, ao presidente Lula, à equipe da Dilma no primeiro mandato, projetos extraordinários para fazer isso. Mas, como nós temos 5 mil municípios e 27 unidades federativas, se tornou impossível e não irá acontecer. Essa semana, a presidente Dilma encaminhou esse estudo de um amortecedor para resolver. Como é que ela está sendo resolvida? No Supremo Tribunal Federal, no Superior Tribunal de Justiça, caso a caso, mesmo com algumas medidas mais generalizadas, mas ainda sem uma emenda definitiva, decidindo que todas as cobranças que foram feitas para trás, decorrentes da guerra fiscal, onde alguns estados, somente do Norte, Nordeste, ou também Santa Catarina e Goiás, e Distrito Federal, deram de benefícios para a empresa e quem comprou delas aqui no estado de São Paulo e outros estados foi multado violentamente, cancelando essas multas, ou seja, as empresas paulistas podem ficar sossegadas e de outros estados que compraram, desses de origem com benefícios fiscais, que as cortes, ao decidirem caso a caso e também em alguns casos de forma genérica, têm decidido que daqui para frente vai precisar realmente uma autorização do CONFAS. Mas ficam cancelados os autos de infração, as exigências, que são violentíssimas, são os maiores autos do Estado de São Paulo na Secretaria da Fazenda. Então, é realmente buscar nessa jurisprudência mais recente, verificar o enquadramento de cada caso e colher os benefícios do que já se passou e, de alguma forma, se adequar a essas normatizações que estão acontecendo. Mas esta autonomia dos estados
e eles têm o direito, sim, de criar benefícios para atrair empresas, porque o grande polo industrial, São Paulo, Minas, Rio de Janeiro, um pouco Rio Grande do Sul, ficam com quase toda a arrecadação do ICMS, principalmente nessas vendas hoje por televisão, que representam mais de 6 bilhões de vendas anuais, e o ICM fica praticamente só no estado de São Paulo, no estado de origem. Isso está sendo muito cuidado pelo Congresso Nacional. Só que como o ganho de um estado vai ser o prejuízo do outro, porque o bolo é único, vai precisar interferência da União. E esta semana ela começou a acontecer essa interferência com a ideia de um amortecedor fundado no projeto de admissão de retorno de quem tem dinheiro clandestino no exterior, de poder regularizar ou bens imóveis no exterior, usar esses valores e alguns outros de tributação de importação e exportação para beneficiar os estados. Em relação ao ICMS, que ainda é o foco principal da guerra fiscal, as coisas começam a encaminhar, mas a curto prazo nós não temos ainda uma solução. É preciso enfrentar e hoje os benefícios são dos contribuintes. Doutor, Tadeu Bach está perguntando o seguinte: qual uma literatura indicada pelo senhor para se tornar um excelente tributarista? Olha, eu gostaria de saber, eu faria também, iria buscar, né? Mas existem obras extraordinárias. Eu recomendaria começar com Geraldo Ataliba, a análise que ele faz da Constituição, depois os trabalhos que ele fez sobre incidência tributária, mudando o conceito de fato gerador. Hoje as obras de Paulo de Barros Carvalho são fundamentais, Sacha Calmon, Ives Gandra, são obras de grande conteúdo para permitir um acesso a uma cultura boa de tributária, e obras muito didáticas, como do professor doutor Roque Racarraza, que para quem já está advogando, eu recomendo que sejam buscadas. Queria que você comentasse um pouquinho a questão do ICMS no comércio eletrônico. Bom, isso nós sabemos, como eu falei, isso é um faturamento de bilhões que estão acontecendo anualmente, e os três ou quatro estados que têm os seus postos de venda, principalmente o nosso, estado de São Paulo, vem se enriquecendo muito com o ICMS, que ele está sendo cobrado só na origem do negócio. O estado destinatário não vinha recebendo nada. Agora foi editada uma normatização no sentido de permitir fatias ao curso dos anos até 2020, levando parte dessa arrecadação para os estados de destino da mercadoria. Mas, como ainda é uma legislação muito nova e implantada muito recentemente, ela ainda permitiu e está permitindo e vai permitir isso, que inúmeros questionamentos sejam levados ao Poder Judiciário. E já começaram, porque essa norma entra em vigor agora, já em 2016. Doutor, infelizmente nosso tempo está acabando. Eu sei que tem muita coisa ainda que a gente poderia comentar, mas eu queria que você fizesse uma finalização no tema, né, de hoje, e fizesse as suas despedidas aí do nosso internauta. Bom, primeiro agradecer o convite, fiquei muito contente, agradecer aos internautas que nos prestigiaram com as suas perguntas, que permitiram alguns esclarecimentos, e dizer que o caminho hoje é não esperar nada do Executivo nem do Legislativo como benesses, é realmente bater à porta da Justiça e brigar pelos direitos. Os benefícios serão muito grandes, seja na área previdenciária, por exemplo, desoneração da Previdência sobre férias, o terço das férias, horas extras, etc. Fundo de garantia, que já se esgotou a previsão do governo, que era para repor uma perda do fundo desde 2009. Quem for hoje à Justiça e pedir a devolução dos 10%, vai tê-la. E aqueles que despedirem funcionário daqui para frente, não paguem os 10%. Batam à Justiça, que vão ver que as decisões são favoráveis. Então, o que eu recomendo é isso. Acreditar na Justiça, ela hoje é o grande fator, e realmente buscar os seus direitos. Tá aí. Então tá o aconselhamento aí do Dr. Brasil Salomão, que, como a nossa internauta comentou, um ícone aí na área tributária, tá bom? Doutor, agradeço sua presença no programa, tá? Vamos marcar um próximo para continuar esse papo aí, tá bom? Muito obrigado. Você que acompanha o programa Conversa Legal, toda quinta-feira um novo tema, um novo
advogado para comentar sobre o tema, né, sempre trazendo essas informações muito benéficas aí para o mundo jurídico. Tá bom? Eu fico por aqui e até a próxima quinta.